Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que esteja bem. Se não tiver, vai ficar em nome de Jesus, né? Que hoje vocês tenham um bom dia, que a bênção, a graça do Senhor alcance cada um de vocês, tá? Aqui estamos bem, graças a Deus. Hoje eu vou estar tirando um dia, né? Para dar aquela faxina na cozinha, porque ontem eu fui fazer um hambúrguer caseiro ali, aí sujou tudo de gordura, o chão. Então, eu vou estar dando aquela limpeza, deixar tudo assim limpinho, né? Tem que fazer almoço para levar lá, né? Ali onde o meu esposo está na outra casa trabalhando. Ele não é pedreiro, não, tá? Mas ele faz, né? Porque pedreiro também hoje em dia tá muito caro. Aí aqui tá assim, né? Uma baguncinha bem grande, mas aí eu vou estar arrumando tudo, vou estar limpando, vai dar tudo certo, em nome de Jesus, né? Vou estar aqui começando mais um vídeo com vocês, tá? Espero que vocês gostem. Se você é novo ou nova por aqui, se inscreva, curte, comente, compartilha, tá? Deixa aquele like pra gente, tá? E assim vamos seguindo para mais um dia, para mais um vídeo aqui, né? Então, vou estar aqui gravando um pouquinho de cada coisa que eu vou fazer hoje, tá? Para vocês, tá bom? Muito bom ter a companhia de vocês aqui, né? Sejam bem-vindos à minha casa, tá? Muito obrigada, tá? Por tudo. Por você estar aí assistindo, por você estar comentando. Graças a Deus tem bastante comentário, tá? Vou virar a câmera aqui, vou mostrar a vocês a baguncinha que me espera. E vem comigo. Então, gente, vou estar limpando aqui, ó. Ó, o chão tá com gordura para limpar. Vou lavar. A cortina daqui, ó, tá limpinha, ali por dentro também tá arrumadinho. Aqui tá limpa, essa cortina tá limpa, mas tô pretendendo lavar a janela. Ó, tem louça limpa, tem louça suja. Vou usar aquele restinho daquele produto ali, mas já tem outro aqui. Vou estar limpando, lavando essas paredes hoje, tá? Vou estar lavando tudo, ver se eu lavo essas cadeiras também, tá precisando. Ó, e por aqui tá assim. Ó, a vassoura já tá lá me esperando. Chinelo ali para botar no lugar. Ó, tem as coisinhas para limpar hoje. Aí eu vou virar para cá. Ó, tá tudo me esperando. Lavar aqui. Tô pretendendo lavar essa porta aqui. O quarto tá assim, que eu quero, né? Tirei o lençol para lavar, já tem uma ali para me colocar, a coxa. E é isso, gente. Eu vou estar aqui limpando, vou estar mostrando vocês um pouquinho de cada coisa que eu vou fazer hoje, tá? E assim a gente vai seguindo o dia, vamos ver até onde eu vou gravar, até onde esse vídeo vai dar, tá bom? Mas saiba que eu tô fazendo com muito amor, com muito carinho, dedicando muito, tá bom? E é isso, pessoal. Bem, vou começar aqui lavando essa louça, guardando o que tem que guardar. Porque daqui a pouco eu tenho que fazer almoço, né? Deixa eu tirar esse óculos aqui. Nossa, essa vasilha aqui é pesada mesmo.
que qualquer coisa que a gente vai fazer, né, que sai um pouquinho da rotina nossa, né, pessoal, surge, por exemplo, o hambúrguer não é uma coisa que a gente faz todo dia, né? E quando faz, nossa, aquela bagunça. Eu fui fazer um hambúrguer caseiro, ficou uma delícia, né? Só que, não vou dizer que eu me arrependi de ter feito, não. Mas deu muita sujeira, muita bagunça. Nossa, foi gordura para tudo que é lado. Agora eu tô aqui ralando, mas graças a Deus, né? Deus tá dando força, tá dando ânimo que a gente vai fazendo. E é isso. Mas na casa, né? Se a gente tem casa, tem o que comer, tem mais que agradecer a Deus, né? Isso aqui é a empim. Não deu na geladeira ontem, eu gosto de botar no saquinho e botar dentro do congelador. Aí não deu, a gente pensa em deixar ela aqui na água. Mas eu vou fazer ela pro almoço, vou fazer ela fritinha. Ficou uma delícia, né? Vocês gostam de aipim fritinha? Gente, é uma delícia, eu gosto muito. Aí vou estar fazendo pro almoço. Aí, só que eu não vou mostrar fazendo almoço não, porque eu tenho que fazer almoço rapidinho, coisa simples. Aí não vou estar mostrando não, vou estar mostrando vocês a limpeza que eu vou estar dando aqui hoje, a faxina, tá bom? Vou começar a lavar essa louça. Ver se repolho pra cá. Deixa eu trazer vocês para pertinho. Então, gente, vou estar aqui lavando essas louças. Eu já gosto de lavar louça. Lavando, enxaguando. Vou colocar aqui do lado aqui. Deixa eu primeiro passar uma buchinha aqui. Já tá colocando as louças limpas aqui, porque aí já guardo de uma vez. Porque é só correria, né? Gente, de manhã aqui em casa é muita correria. Tá lavando aqui, guardando. E aí, a semana de vocês? Foi boa? Como é que foi? Tá tudo certo? Tá todo mundo bem por aí? Aqui, graças a Deus, né? Tudo correndo bem. Às vezes, né, parece alguma coisa para resolver. Aí a gente vai, resolve. É a vida, né? Mas, gente, ontem, né, saiu eu gravei na terça, aí coloquei, né, hoje é quarta, né? Coloquei o vídeo hoje de manhã. Aí, esse aqui eu já tô gravando, deve sair amanhã, quinta ou sexta, né? Vai depender da hora do meu colaborador me ajudar, né? E quem coloca ele é meu esposo. Eu ainda tô aprendendo ainda, mas eu vou conseguir. Aí vocês vão falar, cadê seu esposo?
esposo não aparece. Ele apareceu uma vez só, quando estava fazendo a obra lá na sala. Ele não gosta muito de aparecer, então a gente, né, respeita. Meus filhos não vão aparecer porque eles não gostam. Já avisaram, não gosto não. Então a gente vai, né, respeita. Cada um sabe o que quer, né? São todos dois adultos já. Graças a Deus. Gente, deixa eu falar. Esse mês, dia 19, o meu netinho faz 2 aninhos. Ai, gente, ele é a coisa mais linda da minha vida. Eu sou apaixonada nele. Sabe? Ele é muito inteligente. Sabe? Ele é muito inteligente. Um neném amoroso. Gente, ele é tão amoroso, tão fofinho. Ai, eu sou apaixonada nele. O nome dele é Davi. Gente, mas o Davi... A gente aqui em casa fala assim, ele é razão do nosso viver, porque, gente, eu amo demais, eu babo mesmo. E quem não baba, né? Eu nunca imaginei, assim, que ser avó seria dessa forma. O meu filho mais velho, né, que mora aqui comigo, ele não tem filho não, tá? Mas ele tinha pego uma menininha, né? Tava lá em processo para ver, né, se a guarda ia ficar para ele ou não, tá? Mas ele não tem filho. Era uma criança que estava num abrigo, né? Mas, gente, a menininha ficou com a gente 3 anos. A coisa mais linda desse mundo. Mas eu, assim, ela apesar de ser, quando ela veio, ela tinha 3 aninhos, ela foi com 6. Ela foi com 6, da mãe dela. Mas ela sempre falava, eu quero minha mamãe. Ela ia passear na casa da mãe dela. Mas eu sempre falei, não, o certo é ela, né, ficar com a mãe dela. Apesar de a gente fazer tudo pra ela. Ela é uma amorzinha, ela parecia até muito com meu filho, mas não era filho dele não, não era filha dele não. Mas sabe aquele amor que ele tinha, assim, de pai pela menina até hoje? De vez em quando ela liga, ela fala, vovó, sabe? Ela é uma criança muito amorosa. Aí, né, o juiz foi e deu a guarda, né, para a mãe biológica dela. Né? Mas, se falar assim, você tá triste, eu tenho saudade dela. Muita saudade. Mas assim, triste, eu não fico, porque eu sei que ela tá feliz com a mãe dela. Né? Ela tá muito feliz com a mãe dela, ela tá estudando, ela tá indo na igreja. Aí ela mandou uma foto pra mim. Adoro tirar foto, né, na frente do espelho. Aí ela mandou uma fotinha pra mim, sabe? Assim, é muito bom. Agora, o Davi não. O Davi, ele é filho do meu filho. É filho mesmo, tá? Meu filho é casado, mas tem uma esposa. Poxa, eu nunca vi uma mãe tão zelosa igual minha nora é. Gente, ela é zelosa assim, por tudo, né? A casa dela, muito caprichosa. Gente, a menina é muito caprichosa mesmo. Eu falo que o neném, esse neném, eu nunca senti cheiro de xixi dele. Porque o meu neto, gente, isso anda cheiroso, ele anda impecável, todo arrumadinho, todo cheirosinho, sabe? Ela é uma mãe muito dedicada. É muito gostoso, gente, ser avó.
eu assim, eu me amarro. Eu nunca imaginei na minha vida que seria tão bom ser avó, gente. Se vocês, um dia, quem não é, vai ser, aí vocês vão ver. Nossa, assim, a gente, claro, né, quando tem filho, a gente dedica e tudo, a gente ama e tudo. Mas, assim, ser avó é outra coisa. É porque também é aquele negócio, né? Quando você tem os filhos, você tem que estar ali correndo atrás, fazendo, né? Cuidando. E quando você é avó, que é negócio mais light, né? Você vai lá, mima bastante. E você tem tempo, já não tem mais aquela correria de estar fazendo, de estar cuidando, né? Do filho para lá e para cá. E a avó não, a avó eu acho assim, para mimar, para estar ali, né? Nossa, é muito bom. Gente, essa panelinha aqui, ela é feinha, né? Bem feinha. Mas ela é panela de fritura. Sempre tem que ter uma coisinha assim feinha assim, né? Uma panelinha feia. Em toda casa tem, né? A minha casa não é diferente, a sua também não é diferente, né? Então, pessoal, lavei as louças, né? Agora o que eu vou fazer? Eu tenho esses vidrinhos aqui, ó. Que eu aproveitei, né? Pra botar tempero, né? Porque eu não tenho porta-tempero ainda. Então, eu peguei uns vidrinhos que é tudo quase parecido, ó. Só que esse aqui é verde, esse aqui é transparente. Mas tá valendo, né? O importante é que os temperos tá guardadinho. Aí eu vou estar lavando aqui. Vou estar lavando tudinho. Vai ficar tudo certinho. Limpei o fogão também. Dei uma limpeza nele. E aí agora eu vou começar a limpar as paredes. Porque isso tudo eu tenho que fazer antes de 10h30, né? Às 10h30 eu começo fazendo almoço. Tá ali escorrendo a cestinha. De vez em quando a cozinha, né, precisa de uma faxina, né? Precisa de uma boa limpeza. Eu tô lavando com eles com produto dentro, né? As coisas com os temperos dentro, mas tá bem fechadinho, então não molha. É porque ele fica ali, esses temperinhos ficam ali do ladinho do fogão ali. Aí vai juntando, né? Uma gordurinha ou outra. Gente, eu amo uma casa arrumadinha, cheirosinha, né? Vocês também, né? Do outro lado aí. Ai, eu amo cuidar do meu lar, eu amo cuidar das minhas coisas, sabe? Sempre fui assim. Sempre fui assim, gosto de tudo no lugar, tudo arrumadinho. Não tem nada melhor não, né?
Graças a Deus. As minhas irmãs são tudo muito caprichosas. As outras duas, né? São, assim, tá bem caprichosa mesmo com as coisas dela. Tirar esses ovos aqui, que eu vou lavar aqui também. Eu não gosto de colocar ovos na geladeira, não. Eu coloco dentro dessa vasilhinha aqui, ó. Aí deixo ali no cantinho da pia. Secando aqui, vou botar desmingando. Vocês estão ouvindo barulho de um caminhão aí? É ali na frente entregando material. Gente, pensa numa ruazinha barulhenta essa minha. Mas muito barulho mesmo. É uma passação de carro, moto, bicicleta, criança, mas é uma rua movimentada. Agora eu vou estar guardando aquilo ali. Gente, vou estar lavando agora as paredes, né? Porque eu acabei de limpar, lavar as louças. Aí, ó, botei um pouquinho desse produto aqui, ó. Na verdade, não é dessa marca aqui. É esse aqui. Eu tive que despejar aqui dentro do outro porque aquele bico não estava encaixando, né, naquele vidro lá. Aí vou estar aqui esfregando tudinho, ó. Deixa eu virar vocês aqui. Ó. Vou estar esfregando, tá? Para tirar essa gordura. E eu coloquei também detergente de coco. É muito bom. Ó, vou virar vocês. Esfregar aquilo lá da janela. Porque aqui eu tenho um espaço ainda.
Agora, pessoal, o que que eu faço? Eu pego o rodo, né? Isso é porque eu sou baixinha e eu tenho medo de subir na escada, né? Aí eu pego o rodo, vou lá em cima e puxo todo o sabão, aí eu venho molhando o pano e passando e tirando. Gente, eu tenho pavor de subir na escada. Depois eu vou mostrar a vocês como fica limpinho. E eu não posso jogar água aqui, porque o fogão tá aqui, né? Agora eu vou mostrar a vocês como eu tiro o sabão que ficou, né? O resíduo lá. Vamos pôr aqui. Deixa eu pegar um pano aqui. Ó, agora eu pego, aqui dentro, gente, tá um balde com água, tá? Ó. Ó, aí eu pego e vou lá em cima e vou fazendo isso aqui, ó. Aí eu faço umas 3, 4 vezes até ver que sai o sabão todo e vou limpar as outras também, tá? Vai ficar tudo. Aí eu já esfreguei aqui tudo. Depois vou jogar aqui na janela, mas a parede daqui tá tudo limpinha. Aí vou lavar aquelas dali, né? Aquela dali. Lavar a mesa, mas aí eu vou limpar aqui porque eu tenho que tirar as coisas da mesa para voltar pro lugar. Passar um pano aqui que eu já esfreguei aqui. E é assim. Eu vou limpar o lado de lá, porque vou botar as coisas lá. E esse lado aqui, primeiro eu vou lavar essa janela. Aí o sabãozinho aqui em cima do fogão. Deitar, vou tirar também.
E é isso. Vou dar uma aguinha agora aqui, ó. Esse cone aqui. Que é de não tem tomada, né? Eu queria jogar até a tomada aqui. Agora, vou estar limpando a janela. É muito serviço. Vou voltar com as coisas, gente, pessoal, para aquele lugar lá, né? Os temperinhos, que já tá tudo limpinho. E vou começar a limpar a janela. Agora, vou começar a limpar essa janela aqui. Para mim poder estar lavando o outro lado lá. Esse lado aqui fica limpo. Não vou tirar essa cortina porque ela é alta e ela é difícil. Eu não posso me apoiar em cima da pia, né? Então, vou estar lavando assim. Ah, soltou. Consigo amarrar. E ela não tem nem como eu puxar para cá, porque meu esposo colocou ela, ela é muito alta e subiu lá para furar. Foi um sacrifício, mas tá valendo. Eu vou jogar um pouquinho d'água. Vou pegar aqui. Só que eu tenho medo porque tem uma tomada aqui de baixo. Mas como eu não uso aquela tomada ali, né? Vou fazer de tudo para não molhar muito ela. Aí, como é que tá ficando? Jogar pra cá, porque ali tá um motor da geladeira, né? Delícia. Aqui dentro da pia.
Agora, gente, tô aqui, eu lavei a pia toda e vou estar secando. Aí depois eu lavo a janela do lado de fora. Agora, pessoal, vou estar limpando aquela parede ali. Eu vou fazer o mesmo processo que eu fiz nessa aqui. Eu vou estar esfregando a minha mesa ali também, para tirar a gordura. Já joguei um produtinho ali, para tá tudo limpinho, né? O bom dessa mesa é que a gente pode lavar. Já lavei as paredes, já lavei a mesa. Agora eu vou estar esfregando o chão, né? Vou jogar o detergente ali, vou estar esfregando, vou estar enxaguando e vou lavar a janela por fora, lavar as cadeiras e depois eu volto com vocês, tá? Gente, olha, tô esfregando o quarto, ó. Tô esfregando o quarto todinho também. Aí aproveitei, aí vou lavar essa porta aqui também. Agora eu vou estar lavando a porta aqui por fora, que eu já lavei por dentro. Vou lavar a janela, lavar as cadeiras que tá aqui. E é isso, já cozinhei aipim, mandioca, macaxeira, não sei como é que vocês falam, já cozinhei, botei uma carne ali, já tô lavando aqui e adiantando o almoço. Deixa eu encostar aqui, que aí eu vou lavar por fora.
barulho ao balde enchendo. Agora eu vou esfregar as cadeiras ali, enxaguar, esfregar o chão aqui. Aí eu volto com vocês, tá? Porque senão eu vou me enrolar muito. Pessoal, voltei, né? Almocei, aí descansei um pouquinho. Agora, ó, tô ensaboando a sala, esfregando, né? A sala. Aí lá pra dentro, ó, já tá tudo limpinho. Depois eu mostro vocês, tá? Aí tô esfregando aqui. Aí daqui a pouco eu volto. Eu vou puxar agora, né? Enxaguar e botar as coisas no lugar. Aí, pessoal, acabei, ó. Cama arrumadinha. Aqui é a claridade do sol. Ó, o chão limpinho. O escritório também tá limpo. Tirei poeira, troquei roupa de cama. Ó, tá uma belezinha agora, ó. Tudo cheirosinho, limpinho. Vou virar pra cá pra vocês verem. Ó, lavei a porta, ó como é que ficou limpinha. Aí lavei aqui. Eu deixo aquela cadeira lá, porque de vez em quando eu gosto de sentar ali. A janela do meu quarto não lavei porque tá limpinha. Da cozinha, ó. Ficou limpinha. Chão aqui também, lavei. Lavei de cheirinha. Troquei o tapetinho do chão. Ó, a cozinha arrumadinha. Tudo brilhando. Graças a Deus. Ó, mais um tapetinho que eu fiz. Adoro fazer crochê. Ó, a mesa limpinha. Aquele ali é meu tripé de mesa que eu deixei ali em cima. Ó, o chão, a sala arrumadinha. Gente, é porque vocês não podem sentir o cheiro que tá essa casa. Tá perfumada essa casa. Lavei aqui também. Ó o sol entrando. Ó, mais um tapetinho que eu fiz. Deixa eu fechar aqui pra vocês verem melhor. Ó, esse tapetinho foi eu que fiz também. Eu fiz alguns e dei pra minha irmã. Ó, tudo armadinho. Ó. Tirei poeira dali. Pra cá, lavei. Ah, no tour que eu fiz, eu não tinha... Aqui de baixo tava puro, ó. Eu fui e botei a mesinha, computador ali, ó. Improvisei uma mesinha, né? Encapei ela, coloquei ali. Aí virando pra cá, lavei o banheiro. Nem mostrei lavando o banheiro porque eu já tinha feito faxina nele. Mas hoje eu peguei ele de novo, dei uma esfrega nele. Ó, como é que ficou? Tudo limpinho. Quer ver? Deixa eu focar aqui. Vai aparecer uns negocinhos aqui, ó, pretinho, mas não é sujeira, não.
Até no tour parece, eu acho, da faxina que eu dei também. Só que isso aqui é rejunte que saiu. Aí ficou assim, ó. Gente, é porque vocês não podem sentir o perfume que tá essa casa. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse, tá? Espero que vocês assistam, que gostem, tá? Desse vídeo. Não deixando, não se esquecendo, né, de deixar o like de vocês aí pra mim. Quem não é inscrito, né, se inscreva e fazer parte da nossa família, conforme eu sempre falo. Mas o vídeo de hoje foi esse, tá? Tô muito cansada, cansada mesmo, mas grata a Deus, né? Porque Deus nos dá força para limpar, para manter a nossa casa. E é uma coisa que eu amo, é limpar a casa. Gente, eu amo fazer tudo, cozinhar, arrumar a casa, lavar roupa, passar roupa. Eu gosto. Cansa, cansa, mas eu gosto, tá? Fique com Deus, tá? Até o próximo vídeo. Tchau!